Ainda bem que eu não passei a fase, porque senão ficaria ruim de eu recuperar a imagem, né? Eu teria que passar de novo. Como eu ia passar de novo? Meio impossível, né? Ainda bem que deu ruim. Pronto. Agora sim, essa porra. Mas é engraçado que tava passando som pra mim. Não era pra passar o som. Deu tilt só na imagem. Vamos ver agora. Tá rolando legalzinho. Mano, ao vivo é foda, né? Cara, é por isso que a galerinha não faz ao vivo. Detonado ao vivo. Porque é trabalhoso, filho. Ó. Vamos lá. Nossa, tá muito alto. E aí, Vini, salve, beleza? Vamos lá, rapidão. Caraca, a polícia. Olha aí, mano. Que isso? A polícia apareceu. Ela tava apagada. Ela tava apagada, de repente ela apareceu e já me bateu. Tipo. Hã? Mais polícia vindo aqui. Onde eu preciso fazer a curva? Olha o tanto de carro. Onde eu preciso fazer a curva, mano? Cara, na moral, eu vou falar pra vocês. O jogo pode roubar o que for. Eu vou ser o único YouTube que zerou esse jogo aqui no Brasil e gerou essa porra ao vivo, mano. Pode procurar aí. Ainda falo mais ainda. O único YouTube que zerou essa porra. Ainda tem isso ainda. Ainda pode tirar onda ainda, mano. Mostra aí. Deixa nos comentários aí. Caraca, meu irmão! Lalau! Caraca, essa terra aqui é a terra de Lula mesmo, mano. Só tem ladrão, velho. Puta merda. Terra de Lula e Dilma mesmo. Isso tinha que ser, mano. Tinha que ser Rio. Perdemos é suspeito. Ferrou. Olha aí, mano. Virou. Que é isso, velho? Que é isso, velho? Pra que é isso? Que violência. Isso, eu vou carregar as armas, mano. Ó, aqui que o controle desligou. Eu tava passando a fase, ó. Desligou. Toma, seu otário! Que lindo, mano. Lindamente se ferrou. Lindamente se ferrou aquela polícia. Bateu na trave. Pensou que seria gol, né? Ela bateu nessa trave aí, ó. Se ferrou. Iu. Show de bola. Quero choro nos comentários. Eu quero choro nos comentários. Cadê os haters? Devolva o meu jeito. Quero os haters do canal de volta. Só porque eu tô zerando um jogo mais difícil que já foi lançado, mano. E ao vivo pra tirar mais onda ainda. Quero o meu jeito. Mais uma fase aí, ó. Mais uma fase ao vivo aí, ó. Quem sabe faz ao vivo, parceiro. Aí, ó. Zum! Vlum! Tá lá, galera. Porra, Eduardo, vou te falar. Tu nem vai acreditar, cara. Vou explicar o que tá acontecendo. O meu notebook, o que acontece? O meu notebook é um pouco antigo, né? Porque a galera sabe que o channel é um channel fraco, né, em relação a verba, né?
Não em relação ao jogo. Em relação ao jogo, a gente é uma galáxia, entendeu? Mas o que acontece? No notebook ficou muito tempo ligado, né? Entendeu? Tentando passar aquele. Cada vez estava pior. Tava dando muito lag, mano. Tava dando muito lag. Então, me atrapalhou. Isso me atrapalhou demais jogando. O que que eu fiz? Eu fechei a live. Pô, fechei a live. Desliguei o notebook. Certo? Desliguei o notebook. Fiz um lanche, pá. Tomei um banho e deitei um pouquinho, pá. Beleza. Passou assim uns 40 minutos, mais ou menos. Aí o que que eu fiz? Fui lá. Ah, vou tentar passar essa porra, mas não vou abrir live não. Porque a live. Parece não, mas você jogar ao vivo, você tem um. Você tem um. Tipo assim, uma preocupação a mais. Você tá jogando, caramba, a galera tá assistindo, tô. A galera tá assistindo, eu tô perdendo. Tipo, tem uma pressão a mais quando você joga ao vivo, né? Aí o que eu fiz? Fui lá, fechei, pá. Depois fui jogar. Depois na décima tentativa, o jogo não tava dando lag. Fui lá e passei. Entendeu? Até, tá até preparado. Esse vai ser a única fase que eu joguei offline. O resto foi tudo ao vivo, né? Entendeu? Aí eu consegui passar. Eu falei, pô, eu não vou. Aí eu pensei assim, pô, já consegui passar já. Essa fase é difícil pra caramba. Eu não vou passar ao vivo porque eu vou ficar demorando, já que eu já passei. Entendeu? Inclusive, eu jogando, nossa, velho, trancadinho. Não consigo nem peidar. Tão trancado que eu tava, tá ligado? O jogo é estressante, velho. Eu já zerei jogos mais rápidos do que eu passei pela fase. Vamos lá, vou continuar aqui. Vamos salvar o jogo aqui. Certo? Salvar o joguinho bonitinho. Eu acho que agora falta algumas. Deve faltar umas duas ou três fases agora. Eu não sei, galera. Muito tempo que eu não jogo esse jogo. É, no detonado vai faltar ela, é verdade. Pô, eu até deletei, cara. Eu até deletei a live que eu fiz 2 horas e não passei. Falei assim, porra, vai ficar ali pra quê? O cara vai assistir 2 horas de vídeo e no final não vai ter nada passado? Eu até deletei essa live, entendeu? Mas foi a única que não foi ao vivo, infelizmente. Mas o que eu falei? Se aqui, igual agora, eu tinha iniciado a live e deu problema na live. A placa de captura deu bug. Antes de iniciar a live, olha só a confusão. Antes de iniciar a live, eu tinha colocado a placa de captura, testado tudo e iniciar a live. Quando, depois que a live iniciou, a placa deu bug. Eu só notei depois de um tempão, mano. Aí, se for. Se eu, e quando eu tô jogando. Se eu fosse emular direto no meu PC, eu ia ter que ficar toda hora abrindo e fechando tela, toda hora abrindo e fechando para poder olhar os comentários. Então, o ideal é ter dois computadores. Eu não tenho dois computadores. Eu tenho o meu computador e tenho o meu notebook, entendeu? Então, eu tô usando o notebook para rodar. Só que o notebook é antigo, velho. Entendeu? Esse notebook aqui, caramba, nem sei a data dele. É antigo pra caramba. E esses lag aí. Poderia estar rodando na resolução um pouco menor, mas como é uma coisa que eu quero que fique. Entendeu? Como é uma coisa que. É, você gosta de ver eu sofrendo, né, velho? Você é sadomasoquista, né? Como é uma coisa que eu quero que fique com a qualidade legal, porque depois de fechar a live eu tô editando e eu tô. Na live vocês estão assistindo a 720 a 60 FPS, que é o que eu tô colocando pra vocês, entregando pra vocês. O que é? Quer dizer, o que tá saindo da minha casa é isso, né? Agora, se o YouTube tá entregando isso, eu já não sei. Mas na edição, eu tô convertendo de 720 para 1080p. Por quê? Pra ficar com uma qualidade bacana no canal aí. Amanhã depois eu ter orgulho de ter zerado esse jogo aqui ao vivo, né? Mas é assim mesmo, cara. Quando eu puder comprar um PC melhor pra poder fazer isso, infelizmente é o que tem pra janta, né? Então, vamos continuar aí, né, galera? Deixa o like aí também. E Alanzinho, salve, beleza? Time to break up the party, Jericho. You're pointing that at me. Put the Sarnoffs down. Bad mistake. Put them down. Tell Kane I need Lenny more than he does. I'll find you. Eu nem sei o que é pra fazer agora, deixa eu ver. Acho que é a fase do helicóptero, se eu não me engano. Acho que essa é a última, cara, se eu não me engano. Vamos lá.
So you have to love it.